The tip of a fencing blade is one of the fastest moving objects in sport. It requires the highest concentration to spot. Regis Trois de Avila competed for Brazil in the 1988 Olympics and is now refereeing in his fifth consecutive Olympic Games. Uma das principais regras que a esgrima guarda para as três modalidades florete, espada e sabre é a mais simples de todas. É tocar sem ser tocado. To help determine if a point is awarded or not, the referee can use a video replay system. Like in tennis, the competitors can challenge a call made by the referee. Fencing was one of the first Olympic sports to introduce the technology 10 years ago. Veio trazer uma grande modificação na esgrima. Veio permitir que a arbitragem, em golpes muito difíceis, consiga ver e decidir realmente para o lado que tem o direito ao ponto. Ah, o vídeo sem dúvida fez que a esgrima crescesse muito, porque o vídeo não permite que manipulações sejam feitas pelos árbitros. The Olympics in Rio is the biggest stage for the fencing stars, but a special occasion too for the referees. Essas serão minhas primeiras Olimpíadas. Eu sou muito feliz de participar, principalmente porque é aqui no Brasil. As Olimpíadas é o objetivo de todo atleta, não só de todo atleta, mas também de todo árbitro, porque é um evento com uma atmosfera... Acredito que os combates que eu arbitre sejam combates fortes, firmes, mas honestos, que sejam bem jogados, uma esgrima de espetáculo.